Bora lá, galera, todo mundo acordado aqui. Vamos subir pra ver o sol nascendo. Na verdade o sol já nasceu, né? A gente vai ver o sol entre as nuvens. Bom dia, Luiz. Bom dia, Geraldo. O pessoal aqui ainda tá com a preguicinha de acordar. Foram dormir super tarde. Bom dia, bom dia. Bom dia. Isso aí aqui é uma barraca, viu? 5 estrelas essa barraquinha. Acho que o pessoal... Rapaz, nasceu. Acho que o sol já nasceu. A gente vai lá subir ali pra dar uma olhadinha pra ele. Se organizando. E aí, Madá? Bom dia. Quer dar um alô aqui? Se acordando. Cara de bom dia. O Marcos ali, ó, sentadinho, só esperando, só olhando pra cara de Madá ali, ó. É isso aí, galera. 5 horas da manhã, o pessoal já se despertando pra gente subir pra ver o sol. O sol posto já, né? Porque o sol já nasceu.